Boa tarde, galera do YouTube. Ver o truque. Mapa original do jogo. Um caminhão aí. Volvo, FH, Globetrotter, XL. Uma carga de minério, vou sair de Stuttgart para Kassel. Estamos fora, a carga. Início da viagem registrada com sucesso. Caminhão carregado e pronto para partir. Boa viagem. Vocês estão ouvindo agora aí, vocês usando o aplicativo é ETSFC para um motivo de rank. Vamos lá realizar a entrega. E usando esse aplicativo, eu tenho que respeitar a limite de velocidade deles. Ele pode ser um pouquinho mais lenta. Topzinho aí pesado. Tem que dar conta tranquilamente. Já veio o caminhão aí por dentro. Muito luxuoso esse caminhão. Bora. Deixei bem sinuoso da estrada. E o limite aí de máximo 60 por hora.
vamos entrar descer às 19h46 minutos. Volta ainda 292 km. O minério que eu estou carregando tem 19 toneladas. Vou pegar aqui a direita. Deixar o farol alto aí para ajudar na posição de vocês. Pronto. Aqui o limite de 89 por hora.
volta de 190 km. São 10 horas da noite no jogo, 16 graus. Volta aí 136 km para entrega e chegar em Kensington, na empresa BSP. Quem estiver assistindo aí, poder dar um like aí no canal. É sempre interessante, né? Ajudar um pouquinho o canal. Ele marca ali marcha, rotação, velocidade, temperatura, combustível ali. Tem um 524 km de autonomia. Deu toque ali na minha carroceria. Peguei umas pontinhas lá no rank. Pode participar desse rank que você que vai economizar combustível. E evita mais os acidentes. Fica uma coisa mais real. Pegar uma saída mais na frente aí. Sentido Kensington. Faltam 78 km. Pra ver o retardo ele acendendo. Fiz no freio. Luzinha ali no painel.
começa. Mas na frente aí faltam 20 km pra chegar na empresa, né? Lá em Kansas. Começando a ficar com sono, mas vai dar tempo de finalizar a entrega. Já vejo ali no GPS, local de entrega. Quando eu uso esse aplicativo, né, de ranking, eu tenho que estacionar o caminhão de forma correta, né, após dar o enter. Já fazer isso. Você está chegando ao seu destino. Fique atento ao limite de velocidade. A voz aí de GPS. Ele curtinho aí, primeiro os eixos se aproximam só. Não tão pesado. Nossa. Vamos procurar aqui o local, hein? Posso deixar a carreta. Mais tranquilo. Entrega concluída. Valeu, pessoal, aí, por assistir mais esse vídeo meu. Tolerável devido à velocidade mínima, né? Teve aquele sensinho. Fim da viagem. O registro foi efetuado com sucesso. O caminhão já está descarregado e disponível para uma nova viagem. E até a próxima, pessoal.